E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Sport Fishing. Eu sou o Antônio Sérgio e hoje eu vou estar fazendo um unboxing aí, galera, de acessórios novos que eu comprei aí para estar completando, né, o meu material de pesca, ok? Eu vou estar mostrando aí, não vai ser tão demorado, vai ser um unboxing rápido, não comprei tantas coisas. Eu não posso divulgar a loja porque eu não sou patrocinado, né? Eu não patrocino, mas se estiver vendo esse vídeo e quiser patrocinar aí, tá? Agradeço. Então vamos lá, galera, vamos começar aqui. Primeira coisa que eu comprei foi esse estojinho. Um estojinho para guardar iscas artificiais. Ok? Bem bacana. Já tem acesso aqui. E dá para tirar, ó. Para deixar maior o espaço. Muito bacana. Aí tem que colocar novamente. Deixa eu só colocar aqui. Aí, beleza? Aí fica aí para você colocar suas iscas artificiais. Esse daqui tem as separações vermelhas. E eu comprei outro, porque eu tenho bastante isca artificial. Comprei um da cor azul. Bem bacana, eram os únicos que tinha. Eu achei bacana esse estojo, porque eu não tenho tanta isca, né? E tá aí. Esse é um dos materiais que eu comprei lá. Estojinho para guardar isca artificial, ok? Vamos aqui pro segundo produto que eu comprei. Foi essa isca artificial aqui para pescar tucunaré. Comprei esse stick aqui da Albatross Fishing, né? Comprei, deixa eu tá abrindo ele aqui, né? Esse sim vai ser um unboxing. Deixa eu abrir aqui pra tá mostrando aqui pra vocês. Aí, galera, venho até com um elastiquinho aqui prendendo as garateias, tá aí a caixinha, beleza? E esse daqui é o stickzinho. Bem bacana, eu achei muito bonito a cor dele, cor de osso com verde, limão aqui em cima e um salmão aqui na barriga. Bem bacana essa skin, galera, eu achei muito top. O olho vermelho, bem bacana. Isso aí. Então, pessoal, foi um vídeo não muito longo, um vídeo curto aí, só mostrando novos acessórios aí que eu comprei aí pra tá completando aí minha tralha, né? E se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. E é isso, valeu!